tá brincando com a sombra dele. Mais um Daily Vlog. Eu vim dar um recadinho pra vocês aqui, pessoal, porque o meu canal ficou essa semana sem eu postar vídeo, sem vlog e sem gameplay, porque eu consegui um escritório pra gente começar a fazer um Daily Vlog, um cantinho só meu, que é pra me concentrar mais um pouco nos vídeos, porque aqui em casa fica meio ruim, né? Esse entra e sai aqui no meu quarto fica meio embaçado pra gente, pra mim gravar meus gameplays aqui e meus vlogs. Então eu ajuntei uma grana boa aí, deu pra me alugar um espaçozinho. Só que é o seguinte, lá tá em manutenção, tá rebocando as paredes, pintando. E eu acho que essa semana ou na próxima, eu acho que já deve estar pronto. Aí eu vou mudar minhas coisas pra lá. E minhas coisas, né? Meu videogame, meus monitores, tudo pra lá. Pra esse escritório que eu já tenho. E eu acho que vai ficar melhor pra gente gravar os gameplays. Eu vou ficar mais à vontade, né? Logo eu vou fechar minha porta, pá, e aí os gameplays vai fluir melhor e os daily vlog também, né? Não vai ter aquela preocupação de alguém vir, abrir a porta do quarto e cancelar tudo, embaçar tudo. Então, pessoal, isso aqui foi mais um recadinho, né, que eu tô passando aqui pra vocês, que agora eu consegui um cantinho, agora vai melhorar os vlogs. E quem tá ali caminhando, ó, Nicolim, calma aí. Vem cá, vai. Ah! E olha só quem acabou de acordar. Dá oi. A cara chega tá inchada, ele tanto dormir. Oi! Fala oi! Oi, pessoal! Oi, pessoas! Então, vai brincar. Vai brincar. Sugar. Desmontar ali tudo, pessoal, pra mim colocar lá no meu novo escritório. Só que aí é o seguinte, não vai ser hoje que eu vou instalar lá. Só vou desmontar, aproveitar que eu tô com vontade de desmontar tudo isso aí, guardar e depois mudar pra lá. Como eu posso falar, daqui pra outra semana eu começo a instalar tudo lá e gravar minhas gameplays tudo lá no meu escritório. Assim. Sim, eu vou mostrar a vocês como é lá. Tem uma sala, duas salas e um banheiro. Vai ficar bem top lá pra mim fazer minhas gravações. Um banheiro. Sim, pessoal, eu consegui aqui um escritóriozinho, ó. Já peguei ele, já tá todo reformadozinho, ó. As paredes tudo ok. Só que essa sala aqui tá com um eco porque não tem nada nela, ó. Super vazia. Aí eu coloquei aqui só meu computador. Isso que eu faço dos meus daily vlog. Nicolinho tá ali assistindo. Opa, cadê? Galinha pintadinha. Ó. A do Nicolinho. Aqui. Baixo. Assistindo Galinha Pintadinha. Então, pessoal, aqui é meu escritório. Mais pra frente eu vou ocupar mais essas coisas aqui, botar algumas prateleiras, algum sofá. E eu vou indo de pouquinho, né? Conseguindo o nosso local. Deixa eu virar pra cá pra ficar um pouquinho melhor. Temos até um banheiro. Já mostrei. E é isso, pessoal. Peguei. Já tem uns 2 dias que eu peguei o meu escritório aqui.
com a sombra dele. Tá brincando com o que, papai? Tava brincando com o que? Com a sombra? Com o reflexo? É? É? Tava brincando com o reflexo? Tava, foi?